Team deathmatch.
Team Deathmatch. Aqui sozinho. A BDK tá aí. Saiu. Tô jogando aqui. Tá jogando aqui? Jogo em novo da Steam. Black Squad. Baixa, hein? 4 GB de graça. É, os que os caras estavam mandando foto, era? Uhum. Tiro. É, tiro. Saiu hoje não? Primeira pessoa que nem disseram. Primeira pessoa. Pera aí, agora fala o nome direito aí, como é? Black Squad. Black Squad. Gratuito. Ele parece ser um jogo, tipo, um jogo parecido com ele. Combate Arms. É mais, é tipo um CS mais rápido. As partidas, tá falando? O jogo também é mais rápido. Ah, tô ligado. Lançou hoje. Vou ver aqui qual é dos caras aqui embaixo. Assim, véi, na costa. Now.
merda! Foi tu 5,25/4. Primeiro lugar, né, gente? Opa! Vai, o bota tá subindo. Só vai pra base. Não, não. Sai, Golf. Não briga, não. É tão bom negócio subir na base. Deve dar alguém que tá dinheiro, é? Meu Deus do céu, doido. Bicho, é sério, pô. Esses dias eu joguei Dota com o Leozinho, pô. Eu acho que eu joguei as 4 partidas com o Leozinho, pô. Eu acho que ele pegou QR3, a gente perdeu as 3. Não, mas... Aquele... Era uma unidade de pronto. Leozinho, aquela que tava de ele, foi uma negação. Não, uma negação. É tudo que resolveu foi o... Deixa o T2 sair, deixa o T2 cair. Tá nem chance. Ah, Maria, tá. Poxa! É ilusão. Ei, Breno, não consigo. Breno, sabe ei, Arô! Ô, Arô! É, diabo, é isso aí, velho. Ei, bota o CS aí pra outra lado. Tem no carro. Beleza, Felipe, tá bacana. Não distrai ele, não. Caralho. Ixi, o Sextão me ouvindo, eu acho que eu tô mutado. Cala a boca, pô, nego. Cara, eu falei, não destrói ilusão, pô. Foi o Agop, cara, é o Agop. Mano, me puta aí, pô. Lá não me puta nada. E tem um cachorro latindo, pô. Tomar no cu, velho. Rapaz, MD. Não, pô, é muito barulho ali. Eita, só chama pra mim. Agora é fácil, ó. O MD está online há 2 horas e 46 minutos. O Piquet está online há. Ah, nunca mostrou isso mesmo, não, Breno. Realmente. O Piaba apareceu. Onde é que tá vendo isso aí? Tá, vou passar o mouse. Nossa, sei. Porra, meu Deus do céu. Já vai. Eu saí. O curso do jogo está rápido, filho. Ei, o que o Pazores bota você na sala? Ei, tu tá falando sério que fez comando Ctrl J, pô. Eu tenho essa bind no TS, cara. É a bind do TS pra te clicar, pô. A minha é Ctrl P. Ah, P de Paza. Ele só me entendeu do J. Jumento. Às vezes tá com P de Paza. Aquele teu Ask Me, teu Ask.me lá tá massa, viu, Pazores? Tá massa, viu, Pazores? Tá altamente masculino, pô. O que é que tá masculino? Ei, que eu mandei um direct pra ele, pô. Ah, perdi, velho. Puta merda. Perdeu quanto? Eu comecei com de 1 aí, perdi de 3,50. Ih, deixa eu ver se tem pergunta nova, pera aí. Ai, te fudendo. Bicho, o pior, pô. O pior é que ele fica postando, pô. O povo é só viado, pô. Cara leproso, doido. E o que é que tem, cara? Ele pode ser um viado, mas é um viado sincero, pelo menos. Tô ligado. É um viado que pode se omitir na internet e ficar na dele. Não, pelo amor de Deus, viado. Eu respeito quem sai do armário, cara. Não respeito quem puxa. É, tô ligado, Vitor. Eu tô saindo do armário mesmo. Não, eu respeito quem sai do armário. Não respeito quem puxa pra mim, tá, não. É o Cês, é o Cês. Eu tô saindo passando isso aí. Tu acha que eu não vi tua mensagem aqui? Foi dele. Ei, o Cês tá bebo. Tá perto, Cês. O Cês tá bebo desde ontem. Ei, pô, o Cês tá bem baixo. Me disseram que o Cês era tipo assim, do lado 3 capuzinhos. Bicho, pô, falaram pra mim que o Cês tava virando, pô. Bicho, não. Cês tá insano, pô, tu é doido. Tá ligado, eu fui beber 2 copos, a galera do carro me cobrou aí da cara. Não, eu achei engraçado que o Cês tava bebendo, aí ele... Caralho, Cês é sério? Aí na hora que ele desistiu de beber, eu botei um pouquinho no copo dele, aí ele aqui, não,
coisa certa é não beber, mas ele foi lá e virou. Oh, shit. Que é isso? Beleza, fazer. Ah, engraçado. Bicho, pô. Tinha. Fazer negócio ser engraçado, né, Dede? Dois copos, pô. Aí os caras perguntaram. Ei, na verdade eu perguntei quanto é. Os caras, 22 conto é o quê? 22 conto, dois copos? Paguei, pô. Eu dei 5 conto lá. Vai tomar no cu, pô. Pô, tu não bebeu mais, fez isso? Foi, claro. Caralho, essa é essa pergunta aqui com certeza foi do Vitor. Tu pode não ter muito cabelo, mas essa barba e o tamanho do teu nariz. Bicho, mas também, eu não tava nem bebendo mais, eu tava de tamanho vazio, pô. Tinha que vir duas fitas na cara do Felipe, sabe? Vitor! Ele não tava. Caralho, pô, Vitor me ensinou boa aí, mano. O bicho é uma carrinha não, vocês. Essence, vai precisar de bebê. É, pô, vocês na casa do Rafinha lá, tem um churrasco. Eu tava bebendo, só não sei. Essence, cara. Se você até vou fazer tudo aí, quero ver se você vai. O prêmio só tinha vai estar aqui. Vitor! Caralho, eu tenho que entrar no servidor, né, viado? Eu tava jogando a partidinha aqui. Tá só tu. Viaba. Oi, Guilherme. Ah, não. Eu pensei que fosse no meu. Cara, que pinada que eu dei. Ei, João Vitor, nem foi pra Cristina Castro, tu sabe que tu tinha ido e tinha voltado, ó. Não, viado, depois não. Pois é, tem irmão que disse agora. Dando trocação pro Matias, 15. Oi, viado. Queria ter ele, doido. Ei, foi loucura, hein, que o que ele tava falando ali. Pois é, mas se eu. Dá pra não achar mais uma coisa que eu pô. Doido, irmão. Pelo menos pro aniversário do Diego. Tem que falar com esse time aí, pô, mano, porque era contra o ainda, né, velho? Ah, mas teu pai não ia brigar, não, pô. Tu ia faltar dois dias só. Mas é porque eu tava. Se eu não ir, pô, eu não ganho dinheiro, tá ligado? Porque eu dependo de venda minha, pô. Mas você falta dois dias, pô. E tu vende essa venda, pô. Vendo, cara. Você não sabe administrar. Não, eu vendo. Tipo supervisor. Não, pô, ele é tipo o vendedor, pô. Aí tem comissão, tá ligado? Não, não é comissão. Todo lucro é teu. Não é comissão. Tá, é o lucro. Tá, é. Se você der uma peça de 500 conto, vai ganhar 500 conto. Exatamente. Aí é loucura. Pronto, mas é isso mesmo que eu vi. Galera, vai! Ah, tem. Ah! Bicho, eu ganhei o X1, pô! Bicho, eu ainda dei facada em outro, senão deram facada, pô. Eu culpo o Piá, tu ganhou o X1, não matou ninguém, cara. Matei! Eles... Cara, não matei ninguém, um, pô! Cara. Matou não! Eu tomava teu cu, Piá! Sim, mas eu dei a primeira e alguém descobriu, então. Calma aí, deu nem assistência, pô, ficou 0-0. Só botar bem que o negócio. Caralho, que alfa linda, mano. Ganhei o X1, não deu nem assistência. Ele não deu nem assistência. Ele foi eu. Tô ligado. Guedes gostou. Ai, foi engraçado, eu ganhei o X1, vocês não fizeram nada. É mesmo, agora que eu falei, vai. Ali, meu Deus. Eu achei que ai, cara. Tem um amigo lá. Na Ludra? Alô? Oi. Alô, alô? Alô, alguém? Alô? Sim, oi, alô, ele, alô, ele vai pra Ludra hoje, é? Ele pausou, velho. O Leles que vai pra Ludra hoje. A Ludra que é aqui na Ludra hoje. Ah, tô te perguntando se o cara vai pra lá, se ele vai pra lá. Não sei não, pô. Gente. Fica ligado, é porque tem um cara aí querendo te quebrar. Babaca, como é que ele vem, Leles? Sério mesmo? Eu sou bem, pra falar com ele. Olha só que eu me engano, deve um tal de MD aí. Beleza, bora esse babaca aí. Achei ele vim. Fala isso, rapaz. Rapaz, não fui de briga não. Ele tem que rapaz, acertar. Não fala aí. Tu não fala isso, rapaz. Tirar o pause e vou perder o vídeo de quantos casos iam no vídeo da cara. Já passou um minuto e meio já. Agora se o moleque vir. Não briguei na rua não, velho. Moleque vem. Eu também nunca briguei pra ganhar. Tá ligado. Agora se o Lades que vir um X3 é sacanagem. Eu tô achando que esse cara vai fazer. Pô, aí é... Ele não briga não, pô. Tu não viu isso dele. Tá nem 50 quilos aqui. Voltei. Ei, passa pro ano que eu mato o cara, passa pro ano que eu mato o cara na boca. Passa pro ano, eu vou no chão, como é que eu vou fazer? Não, depois ali, pô, chega na boca, passa pro ano que eu matei ele na mão. Confia. Nossa, a
tem quem quer. Oi, bom de ladrão, mano. Essa aqui é o que sabe. Carai. A ver, o cara tá maratado bem na direita. Já tem que chegar ali. Tava com a HI na mão. Que bado é? Ah, filho da puta. Peguei smoke. Por que quando eu entro sozinho, você não liga minha kill, hein? Tá com um de vida aí. Tu é preto, pô. Vai ter minha caixa, já matou ele já, pô. O cara me matou correndo pra trás, velho. Eu acho que é todo pra casa. Cuidado só pra cortar pô. Caceta. Pode estar feito, tem um, eu acho, Biguete. Pode estar feito, dois pontos lá, pô. Esse cara foi pra onde? Para de trocar aqui, galera. Nossa. Plantou normal, foi? Não, plantou o Yuba, na direitinha. Merda. Clicou, clicou, clicou. Obrigado. Bicho, massa, sabe o que é? É que tava eu defendendo a bomba, o Piabo e o Biguete escondido. Não, não, eu tava cravado reto contigo, Vitor. Não, não, só tomou uma bala muito rápido, pô. Então, onde que não tava trocando era o Piabo, o menino. Ah, mas tinha alguém me tirou bala, eu tava travado reto contigo. Eu tinha uma bala. Sabe que eu troquei tiro, o cara tava te comendo na coisa primeiro, eu tava atirando nele também. Eu melei uma tava. Tem uma cara feia, ah, mano. Miro o Elen. Cabecinha. Olha aí. Isso, velho. Tomei dois tiros. Também. Guedes. Cara, que bom que eu vi. Dentro do bom, viu, galera? Pedei isso da HS. Calma, calma. Tinha um L, Victor. Pois é. Vou buscar C4 ali, aqui, peraí. Vou pela CT. Tu tomou de onde? Cabecinha, pô. Victor, tu faz bem aí, eu vou entrar aqui com o Guedes. Tá aqui, matou com a cabeça. Tu tá caverna, né, velho? Tô. Vem comigo, Pio. Se entrar no shift, eu vou tomar só um, ele tá de ele. Não, só tá pra entrar. Pode ser T. Django. Django. Peguei Django. Pulando aí, que dá bom, velho. Tá de scout. Olha, eu tô agora nas costas. Ah, meu Deus. CT. De 12. Jungle, outro. CT e Jungle, CT atrás do Markelof e Jungle. Peguei Jungle, tô mexendo. Será? Só campeão, olha. Jungle, CT. Markelof. Os dois lá. Os dois estão lá, né? É, meu Vitor. Vitor dá a cara primeiro, Vitor aí. Fiquei com o meu já. Vai ter um descalço de cravado em Chico, mano. É, os caras de cima da caixa, já acho que tinha matado ele. Dois, tá, deu demais, né? Pensei que o Bruno ia olhar. Passagem. Não, tava tá, se tirando a cara, pô. Tem que ver ele ali, eu não imagino que eu ia matar essa pista. Vai pra B lá. Tomei uma na baleta. Quer dizer que tu fez pra uma brecha. Cara, no chão, eu ia matar, o cara da levantar. Dá um kit no meio, o cara da levantar. No chão aí não, cara, esse kit. Oh. Tava liga de scout. Tá, pra eu levantar. Tá. Meu vou jogar pro L e vou ruxar, velho. Calma. Já ruxei. Tá bom, sombra, eu acho. Bom, me peguei. Boa. L. Ali, onde, eu tô com 45 de vida, galera. Ah, tem? Scout mercado. Ah, tomei da, do da liga, pô. Mercado. Vai lá, janela, vai pro mercado. Boa. Você faz. Vai ter ali, velho. Cadê o S6, cara? Faixa na frente. Toma, velho. É. Nossa! Meu Deus, caga demais, velho. Sentiu. Aí ganhou. Dá pra morrer o tapete pro scout, Breno. Eu tava com 5 de vida só, pô. Ah, o que que tem a ver? É só não dar cara. Ah, eu dei tiro nele, pô, mas. Tô matado. Tudo bem, meu. Smoca meio bem, por favor. Smoca meio bem, por favor. Faz mal.
Queria a drop, era Vigas. Não preste atenção. Não, não, não. Não era. É. Default e jungle. Até onde? Sei. L. Dois tá Liga. Esse cara faz boca cabeça e não avisa nada, pô. Liga bomb. Calma, pô. Boa, 3x1. Cuidado, jungle, Miguel. Você pode ter jungle. L, L. Quanto pra CT, vai pra CT, Miguel. Quebrou o negócio do Moscou. L. Pia vai matar já. Boa, Pia. Boa. Vai ser forçado. Se bem que eles fugem, que eles vão dar pra um, né, velho? Toma pro meio, velho, valeu. O Macabeda tá na visão, velho. Domina meio, pô. Não, okay, mas tem que marcar o cara B, né, pô? Marca aí. Que jungle. O cara te acertou ainda, pô. Tá foda, velho. Esses caras me acertam mais tiro que... Ligação miado, Sense. Tá, ligação miado, pô. E é smoke do jungle, mano. Ele tava no feio, pô. Tá aqui na esquerda da liga, hein. Cabecinha. Vou bangar a liga, Sense. Não, banga não. Apaguei, pô. Tá. Matou ele. Olha o jungle, é, velho. Tem cabecinha, pô, certeza. Tá, cabecinha. Matei cabecinha. Moscou. Ah, oh, era C4. C4, velho. Tá Moscou miado, pô. Peguei ele. Já. All enemy wiped out. Oh. Cara, cagou duas vezes de scout e achou que é bom. Passado. É, cara. Mandou mensagem, foi, é? Estourou. Vou ruxar aqui com tudo, velho. Vou pelo palácio, velho. Vou ruxar palácio, pô. Banga por cima, não avisa o rush, não. Tá. Mais dois, mais um. Nossa, eu vou cego. Acho que tá na cabra aí, acho que tá na A ainda, vai vir. Tá radiar cabra. Vento pegou já. Olha isso. Tá meio, eu acho. Tá meio, eu acho. L. Cadê a cabra, Breno? Porra. Ninguém pegou, eu acho. Sense pegou minha cabra? Não, né? Big X pegou. Peguei não, pô. Sei não onde é que tá não, velho. Domina bem aí, galera. Faz passagem. Smoca meio, faz aí, pode ser logo. Pode ir. Tá, vai. Deixa eu ver o que vai fazer. Vai caverna. Só pega o... se eles avançam, obrigado. Não faz nada lá não. Mataram. Puxou L. Tá. Smocou. Como é que sai? Esse janelão. Tá muito louco. Tem da liga. Nossa senhora. Tem smoke, tem verde. Ó, oh, liga no feio, no feio. Dois liga, dois. Matei liga. Mais um na caixa, atrás da caixa. Banguei uma, big. Banguei outra. Liga comigo, velho. Quando o Piava tava comigo no meio, CT, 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 Pistolete no máximo. Bora parar bem um pouquinho mesmo. Nossa, é muito sério, tá ruxando por baixo, tá ruxando por baixo. Entra aí, amarelo. Tem uma galera aqui, Vitor. Vitor, tô muito fodido, dá alguém. Eu tô sempre, Vitor. Tá com CT, parceiro. Tá todos meio, cara, todos meio. A banca que tu faz é muito ruim, porra. Eu virei e não consegui mais, cara. Dois jungle. Tem outro. Aí começa, Bigas. Tá, Bigas. Essa cidade PD. Eita, caralho. Ô, Léo. Ai, CT. Fica parado, joga aí.
minha arma. Ô, oh, louco, tá? Dá tempo não. Tempo não. Desce, eu fiquei muito cego. Fih, eu atirei cego. 30 balas. Pior que... Já tinha caído o cara do janela não, já. Pois é, eu suguei dois. Eu suguei 59 de um e 40 de outro. Tomei HS na passagem. Eu vou fazer passar pra vocês. Adianta isso. Pô. E aí, é? Faz passagem, tá bom. Pra já, cara. Fiz atrasado. É que eu banguei uma vida, não. Não liga rápido. Beleza, vai. Olha aí, vamos passagem. Deixa isso por passagem, sem combinar aí. Caiu errado. Nada, só matou eu e o Piaba. Fez muito pra esquerda, Breno. Eu devo ter ficado lá em cima do negócio do lado. Trocou de arrumeiro. Tá no meio do meio aí, roxo. Vai estar nas mãos aqui, a coringa. Vem da liga. Vem da liga, tá de lado pra ti, tá virando briguetes. Matou. Matou, tá clear, tá clear. Vai ter jungle, só. Domina CT, porra. Vai botar a faca e vai te embora, jungle. Jungle. Tentei, tem espaço, Brandon. Mata o cara e já sai vazado ali. Vai agarrar esse cara com a cara na mão. Jungle CT, Biguetes. Jungle vazou. Tá, viu? Tem todas as granadas, Big. O da Jungle tá miado, viu? O meu CT, Biguetes. Tá na caixa. Tem molotov, tu. Deixa eu ver a ponta desse cara na caixa de fogo, não foi não. Tá aqui! Boa, boa. É. Tava janelão, Big. Eu acho que ele foi bem. Então tá bom, faz teu jogo aí. Nossa. Azar, tá. Valeu. Tem que passar pra liga também, tá? Mission fail. 6. Mission fail. Vacilei, pinei no cara. Bicho, vamos fazer o seguinte, bora fazer um só um smoke meio e achar que é meio e vamos entrar B, pô. Porque o L tá avançando todo o round pra ajudar o janela. Faz passagem pro meio, velho. Vou fazer. Foi dominando meio, então. É, aí vamos pra B o resto aqui. Vai ter só um B e ele tá ficando muito na van. Ixi, pô. L puxar. Consegue. Vem com a gente já aqui, Vitor. Vamos entrar aqui na B. Nossa, me matou ainda, mano. Vou molotov à direita. Ah, vou tomar pé. Vai acabar. Tá, embaixo. Matou L. Tem mais um peso, patrão. Mais um L, velho. Mercado, viu? Mercado. Cacho. Tem smoke, tem Vitor. Passou o mercado. Porta do mercado. Tá de AWP, pode spa. Vocês têm smoke, tem? AWP mercado. Não. Buguei L. Buguei outra L. Vai, pera. Boa. L, matei. Outro L. Último L. Vai aguardar ele. Pode ir pelas costas já, pera, se quiser. Vai aguardar. Cagaram aquela base do dia. O primeiro L. Não tomou tiro, cara. Tá, tá matando. Destruction failed. It was too hard. 81 ele. Não, não. Nice. Vai dizer pra junto aqui essa. É, vamos. Bora fazer as smokezinhas na. Mas sem rolê, ele, sem eles, rolê. Eles não estão só tá quebrados, isso é smoke não. Bora fazer. Não, vamos fazer. Breno, vou fazer CD só pra não aziar. Beleza, eu vou fazer cabecinha pra contar esses smoke deles. Beleza. Tá com avançado aí, gente. 1:30 eu vou fazer, isso que eu vou fazer. Throwing smoke! Throwing grenade! Buguei. Caralho, nice. Cabecinha. Bomb, velho. Rapaz, os caras só cagam na minha testa, velho.
Embaixo da cabecinha, vai lá. Eu dou a garra de fama dele. Ninguém fez jungle, viu? Botei na smoke dele. Você tem smoke? Nossa. Mano, ele tava ele, tava ele. Melado. Vou botar na liga já. Melado. Ih, acertou aqui na liga, pô. Ai, boa. O cara tá direita, velho. Virou da bang aí na rodada. Drop pra mim que tem mais aí, velho. Tem que abrir. Dá pra dropar. O bicho tá com uma bugada ali, pô. Faz pro meio virar o meio dele. E essa KQ do Piaba Off dela é cara, pô. Ele fez smoke meio, não? Que não. Não fiz porque eu não puxei. Não precisa não, já tô na carroça já. Puxa ele. Dois palácios, vamos pra Palácio, Palácio azul. Vou passar ele, dentro da Diego. Vou bombear. Já cai, licença. Ui. Tá miado. Oxi. Tá bom. Palácio. Vivi. Tava minha alta dele. Meu Deus, pô. Eu achei que tu tinha matado, viado. Eu tava de faca. Eu não fui porque ele me deu um tiro. Dropa aqui, vento. Quis arriscar. Vai no chão, ó. Tá. Calma, ele é chefe de matar dois. É, porque se eu tenho os caras chantos, tem que saber. Vacilei, pô. Tá a faca na mão. Tamo de displicente. Calma aí, acho que tem alp aqui. Passou cabecinha, passou dois pra cabecinha, velho. Acho que vai ruxar bem. Ai, tomei. Passou dois pra cabecinha, vai ter liga aí, ruxar. Ah, mais um! Peguei caverna no chat, tô feito live. Mais um carroça, galera. Carroça. Oh. Caralho, que bang foi essa? Deu louco, também. Não deram pra bang não, foi HE. Não, eu acabei rápido. O Vito aí matou um cara ceguinho no último cara. Agora fiquei surdinho com a HE que eu peguei no pé. Firmei aí, ó. A HE foi venenosa, pô. Liga, L. Raiz, pô. Danger. Esses caras, liga, tava na cara. Ele tá avançado aqui, ele tá avançado aqui. Ele é avançado, ele é avançado, pô. Cabecinha, matou. Matei. É B, esse cara é B. L. Mata tu aí. A L, eu acho que ele foi tipo um bomb. Cazores. Oi. Retake. Tá valorizando. Chega, na liga, viu? Cata de alvo. Em cima do Barkelof. Minha nossa, agora o homem tava no pixel. Matou o palácio. Liga! Ah, tá de brincadeira, pô. Deu pra ver. Ai, mano. Ah. Barkelof, mas só tem uma HS pra esses caras, pô. Palácio. Tentar ganhar pra nós. Não, o guardado não vai na última rock, parceiro. É, tô sobrando não, pô. Esse aí que matou o Vi tava em cima da areia. Ele tava na frechinha. Ah, quem é esse? Olha o Breninho, ó. Olha o Breninho ali. Ô louco, esse cara me deu um CT. Bicho, eu ia falar o bot aí, mas eu lembrei de tomar ban. O cara não pegou minha K, pô. Esse Matias que foi o que me matou e ele não pegou minha K, pô. Tô lá, tô olhando pra cabecinha ligação de dano dele. Precisar. Bicho, tá em qualquer lugar menos mesmo, tô é. Vou meio, velho.
Quem sobrou vai B aí. Relaxa. Para jogar pra cabecinha. Vai ser B, né? Oi? Ah, é. Você quer isso? Tô com aqui de rato aqui, mas se for B eu vou dar back pelo rato. Vai B, tá me avendo. Ai meu Deus. Acho que não. É, muitos. Quero B. Muitos B. Passou já, velho, passou. Matei. Tô cego, velho, tô muito cego, mano. Fico só. Tem L, VT, eu acho, viu? O cara já tinha passado. É, viu, galera? Você quase fala. Deixa eu ver. Dedo bom, dedo bom, tá de ângulo. Costa. É loucura. Tank reload. Jungle indo combinar. Defused enemy bomb. Tô com 20 mira, parceirinho. Ah, eu acho que o Django. Tenho que ver se o Django foi pra CT, bem aqui, pô. CT clear. Pra CT não, pra liga. Foi, matei. 10 de vida, piada, eu vou dar. Tá capaz, esse cara tá liga também, né? Não, tá não. Caverna. Caverna. Eu não vou ficar assim. Tá, vai pra cima aí. Matar. Eu passo pra esquerda, mano. Foi mal, bicho. Deu não, velho. O cara me deu duas balas. Bicho, não acreditei o primeiro. Foi de HS. Você que tu tinha matado o vídeo. É? Tu tomou, né? Tomei, pô. Meu Deus, é a AP. Ai, Deus. Tá, tua vida é bom. DJ. Dois meio, viu? Um tiro de scout. Tá, tô do lado da cabeça. Ah, meu Deus. Ah, tomou tiro. Dois caras, eu acho. Dois caras. Tem medo. Olha o jeito que o cara atira, pô. Olha o jeito. Boa. Tem um miado ainda de scout, pô. Ligação. Os dois dentro do bomb, Tem arma aí, Vitor. Acho que. Bicho, eu morri na janela que esse caos tava bem ali no L, pô. The fuck? Faz. Bicho, a gente só não foi na last round que o. Não sei se o Brigas tava longe, mas ele tivesse que trocar o que mais rápido ali com o Brigas. O Brigas tava lagado no last round. Tô lagado aí. Ah, que bom. Já matei um lagado. Desligar a Wi-Fi ali. É, galera. Passou o carroça já comendo. Reloading! BT, viu? Um milhão de caras vindo. Ratos também. Palácio muito rápido, Dois palácios, C4. Ah, ele tá vindo. Eu tô na lista escondida aqui, não foi? Cheio da água. E da B já também. Cheio da B que não passou ela, já. É, licença, Outro meio. Ih, fudeu. Ai, tá mais um, velho. Mais um eco? Mais um eco? Oxe, Breno, você ficou sem dinheiro, Breno. Tá todo mundo fudido, bicho. Breno, que porra é essa? Vocês estão passando, né? Você não olha pro dinheiro de coisa, não. Véio. Não, claro que não, pô. Bicho, o máximo que tinha era dois caras com 400, pô. Pois é, mas não era pra isso ser, pô. Era pra ter dinheiro. Foguei um meio. Errado. Tá lá, né? Nossa, na carroça. Tá na carroça, mano. Me ajuda, Breno. Ó, te ajudei com outro, velho. Pô, piada. Pronto, liga. Que dor. Ah, The Dress 5 tinha matado. Era pra ter sido armado falso, pô. Agora é armado, pô. Sim, mas já é o quinto round, sim, a gente compra no terceiro. É só ganhar esse, gente, que drama é esse? É, porque eu não entendi, pô. Aquele round que a gente quase venceu. Foi 3x1. Sim, mas era forçado mesmo, mano. Era anti-eco ali, pô. Não, a honra não, não, foi esse, parceiro. Eu fiquei confundido. Vai ser, Pedro. Janela desbocada, pô. Tá mirando o que, bicho? Cara, tá caindo.
Os caras tão esquina ainda, velho. Onde é que eu tô aqui, Breno? Onde é que eu tô? Nossa, ainda não. Nada meio ainda. Ah, velho, olha isso. Alasca, é isso. Calma. Larguei bem, deixa eu ir pra lá. Vai lá. Cadê aí, cara? Cadê? Pra você ter. Tem cara meio aqui, eu vou tomar na gente. Deixa eu te escutar. Peguei a esquina. Cara, fazer. CT, com meu CT, pode ter comido CT, viu? Ah, tô esperando sim. Pode ter cara em qualquer lugar, eu tô esmocado de jungle, senso. Mercado Costa, velho. Puta que pariu, mano. Tá certo. Foi pra CT. Só sai, só sai, vai conseguir. Tá sem default. Dá pra comprar, viu? Eu dropo um sem esse outro, velho. E alguém fosse. Diabo, rotaciona logo, pô. Não fica na jungle parada, não. Rotaciona logo pra CT. Porque se eu sair eu tava da ligação, se eu sair tava da ligação. Van, se eu sair da van pra dar back lá na CT, pô, eu vou chegar aos... Eu não sei se é porque eu tava liga, pô. Dropa pro cachorro e pros caras. Vou dropar. Aí, Breno, tá no teu pé aí, ó. A frente aí. Dá. Alp tá aí, tá? Troca comigo aí alguém, por favor. Cadê a Alp? Cadê minha Alp, viado? Tá contigo? Peguei, peguei. Smoke é caverna, velho. Fica CT aí, Breno, marcando palácio. Deixa eu ver. Tem aqui rápido, viu? Se tiver muito spray, pode deixar tem passar. Rápido, muito spray, aqui rápido, muito spray, muito spray. Larga isso, larga isso. Vai lá, ah, velho, que eu saio daqui. Vem sem bomba nenhuma, sozinho. É tudo lá já. Tô indo, velho.